Olá, boa tarde a todas e a todos que estão nos acompanhando aqui presencialmente, que estão nos acompanhando online. Essa live aqui é parte do VotoTalks Festival, é um festival que está acontecendo essa semana, trazendo uma série de conteúdos gratuitos e online sobre processos de transformação. O tema dessa live aqui de agora, que a gente vai conduzir junto com a Priscila e com o Diogo, é sobre negócios de impacto social. Para me acompanhar nessa jornada, estou com a Priscila Martins, gerente de relacionamento institucional da Artemisia, e estou aqui com o Diogo Quitério, que é coordenador do ICE, e eles vão me acompanhar aqui nessa conversa sobre negócios de impacto social. Acho que a proposta aqui das perguntas que eu preparei para fazer para vocês, e depois também a gente complementa com as perguntas de quem está acompanhando online, de quem está acompanhando aqui presencialmente, é muito para a gente poder discutir. Como que os modelos de negócio, tidos como tradicionais, como os das grandes empresas, podem ser influenciados pelos modelos de negócio de impacto social que estão ganhando relevância nos últimos anos, né? Então, as perguntas aqui elas vão percorrer um trajeto para a gente conceituar um pouco do que são negócios de impacto social, para a gente poder entender um pouco da evolução desse tema nos últimos anos e quais são as oportunidades e desafios para que os modelos de negócio tradicionais se incorporem um pouco dessa lógica dos modelos de negócio de impacto social. Bem, eu vou começar aqui então com uma pergunta. Eu sou o Felipe do Instituto Votorantim. Vou começar com uma pergunta direcionada para o Diogo, tá? Diogo, conta para a gente um pouco do conceito do que são negócios de impacto social e o que difere esse modelo de negócio de impacto social dos modelos tidos como tradicionais. Bom, olá, obrigado pelo convite, Felipe. Tudo bem, Priscila? Eu sou o Diogo Quitério, eu trabalho no Instituto de Cidadania Empresarial, que é uma organização que há 19 anos atua em temáticas de inovação social. E desde 2014, optamos por fomentar esse campo de negócios de impacto. Eu sempre gosto de começar a conversa sobre esse assunto sinalizando um pouco do contexto no qual ele se insere, né? É óbvio que o Brasil tem diversos desafios sociais e ambientais. É um país que enfrenta questões graves de desigualdade de renda, de diferença de oportunidades para jovens, para mulheres, para negros. É importante que a gente traga essas questões, para o ar, porque é em cima delas, é em torno delas, que a gente de fato vai espelhar e tentar aprimorar o nosso país. Hoje, quando a gente para pensar quem são as organizações que de fato estão comprometidas com a resolução de problemas sociais e ambientais, é importante a gente destacar o papel do governo com as políticas públicas, é importante destacar o papel da filantropia, do investimento social privado de grandes empresas, das organizações do terceiro setor, né? Então, tudo que a gente vai tratar aqui não é de forma nenhuma querendo desmerecer ou deixar essas outras agendas de formas datadas. A gente traz uma outra possibilidade para somar com as políticas públicas, com a filantropia, com a atuação das grandes empresas na resolução desses problemas sociais e ambientais. E a gente traz três propostas. A primeira delas é atrair um novo capital para incidir sobre os desafios sociais e ambientais, então, um novo capital financeiro, um novo capital intelectual. Então, atrair um empreendedor que já tem um modelo mental de que ele pode ter um modelo de negócio, mas que esse modelo atue em torno de uma questão social ou ambiental. E atrair um novo investidor que queira colocar o seu dinheiro em torno de soluções que também gerem um retorno financeiro, mas que gerem um impacto social e ambiental. A segunda proposta é a gente somar inovação e tecnologia na forma com que a gente incide sobre esse problema. Os problemas de educação, saúde, moradia, acesso a crédito, saneamento básico são problemas super complexos. E é importante que a gente traga o universo, que a gente combata esses problemas de formas também complexas, somando tecnologias, novas formas de incidir sobre esses problemas. E a terceira proposta que a gente traz é de discutir uma agenda de efetividade dessas soluções e uma agenda de propósito em torno do capital, né? Infelizmente, a agenda social passa muito a sensação de que a gente está enxugando gelo, né? Estamos há anos tentando melhorar os índices de educação, estamos há anos tentando oferecer melhores condições de saúde e moradia para a nossa população, mas como que a gente consegue, de fato, ter soluções que sejam mais efetivas, né? Que consigam aportar mais recursos, mais conhecimento, uma rede de parceiros mais qualificado, que tragam uma energia diferente para incidir sobre esses desafios. Em torno dessas três propostas é que incide a nossa crença de que modelos de negócios podem resolver problemas sociais. E
Para esses modelos de negócio que podem resolver problemas sociais, a gente chama de negócios de impacto. Então, a definição formal de negócios de impacto, que foi cocriada com diversas organizações do ecossistema, incluindo a Artemisia, são de modelos de negócio. Então, a gente está falando de organizações que geram receitas próprias a partir da comercialização de produtos e serviços. Tá? E são receitas significativas dentro do seu orçamento. Então, não é uma organização que faz um bazar que gera 5% de um orçamento anual. É uma organização que gera, a partir da comercialização de produtos e serviços, além de 50% da sua receita. Então, são modelos de negócio com diferentes modalidades jurídicas. Então, ONGs podem ser modelos de negócios de impacto, cooperativas podem ser negócios de impacto e empresas podem ser negócios de impacto. Desde que essas empresas tenham no seu core, na sua missão, tenha claramente uma das razões pelas quais ela existe é a resolução de um problema social e ambiental. Então, esses são os negócios de impacto, organizações que têm no seu core a resolução de um problema socioambiental, ela tem a estratégia de geração de receita própria e tem um compromisso um compromisso com a efetividade dessa solução. Então, ela sabe onde ela quer chegar, ela tem uma tese de mudança social e ambiental e ela se compromete a monitorar e entregar para os seus parceiros tanto a sua performance econômica e financeira quanto a sua performance de impacto na transformação social e ambiental. Obrigado, Diogo. Acho que quando a gente pensa um pouco na evolução desse campo, a temática de negócio de impacto social ganha relevância nas últimas décadas e não tem como pensar em negócios de impacto social no Brasil sem pensar na atuação da Artemisia, que está aí há quase 15 anos já fomentando esse ecossistema. Né? Então, Pri, eu queria que você contasse um pouco da sua experiência como Artemisia. Como que você enxerga a evolução desse campo ao longo desses últimos anos, ao longo dessa última década? O que, que mudou? Estão chegando novos empreendedores, novos modelos de negócio estão surgindo, você enxerga que os negócios estão mais maduros, a academia está mais apropriada. Conta um pouco para a gente, na sua visão, como que tem sido essa evolução da temática aqui no Brasil nos últimos anos? Bom, primeiramente, boa tarde para todos. Bom, eu acho que a Artemisia, quando começou, a gente começou em 2004. E a gente tinha uma pergunta, eu vou fazer só uma introdução para trazer o paralelismo do que a gente vê de evolução, mas quando a gente começou, a gente tinha uma pergunta, né, se não existia um arranjo mais inovador para a gente conseguir endereçar grandes desafios da sociedade. E quando a gente começou, a gente tinha uma certa dificuldade das pessoas entenderem a proposta do que a gente estava falando, né, então a primeira reação era não entender muito bem, mas vocês estão falando na mesma frase de gerar lucro e gerar impacto social e ambiental, tanto que no nosso início, os parceiros que apoiavam o trabalho da Artemisia eram parceiros internacionais. Então, a gente tinha uma visão de construção de bases de ecossistema. Então, a gente sabia que para que negócios se desenvolvessem, a gente precisava de um ambiente com outros atores apoiando e fortalecendo o crescimento desses negócios. Então, a gente tinha uma visão que a gente precisava sensibilizar. Então, por exemplo, a questão do capital. Né? Então, o investidor que não olhasse só para um recorte de retorno financeiro, mas o retorno de impacto social atrelado. A gente tinha a visão de que para os negócios se desenvolverem, a gente precisava de talentos. Então, a gente tinha uma estratégia de trazer gestores, pessoas já de iniciativa privada, preparadas, profissionais de marketing, de finanças, para apoiar esses empreendedores no desenvolvimento dos seus negócios. A gente tinha a visão de que as universidades precisavam saber desse tema e a gente precisava apresentar esse conceito para os jovens, que também era uma força de trabalho importante para as startups. O investimento social privado como um capital importante para fortalecer todos os atores que estivessem presentes. Enfim, e Artemisia sendo a gente tinha uma visão de a gente ser o primeiro elo de uma cadeia de empreendedorismo de impacto. Então, que a gente pudesse ser o primeiro ator a identificar negócios com potencial de lucro e impacto social, que a gente ajudasse esse empreendedor a crescer e que a gente pudesse trazer, que esses negócios pudessem ser apoiados por outros atores. E aí, só para trazer como é que era a nossa visão, que no início foi um início difícil, assim, né, porque era uma proposta disruptiva, né, no modelo capitalista totalmente já enraizado. E a gente começou a sentir mudanças de evolução do tema a partir de 2013, 2014. E o tema começou a ganhar projeção, então
Se a gente for olhar o cenário hoje, a gente vê, né, organizações que tinham como temática outros temas, colocaram negócios de impacto como um eixo estratégico. Quando a gente olha para organizações intermediárias, né, aceleradoras, outras aceleradoras de impacto surgiram. É, a gente vê hoje aceleradoras tradicionais colocando um componente de negócios de impacto, trazendo conceitos, nomenclaturas de impacto. Olhando para investimento, a gente vê anjos, né, agora olhando para impacto, fundos tradicionais falando de negócio de impacto, né, recentemente a gente teve a primeira saída de investimento da Vox Capital, que foi o primeiro fundo de impacto do Brasil, que é algo a se comemorar muito, porque não é algo trivial. Acho que a gente tem, olhando para o governo, como o Diogo falou, a questão da Política Nacional de Negócios de Impacto, que é um resultado do trabalho da Força-Tarefa, e isso é super importante para o fortalecimento dos negócios. A gente vê, né, as grandes empresas se aproximando, acho que trazendo um pouco mais agora para o coração da Artemisia, que são os negócios empreendedores, uma mudança que a gente percebe muito clara é o perfil do empreendedor. Então, quando a gente começou, tinha um perfil um pouco, né, social e não de negócios. Hoje, se a gente for olhar até a média de idade, no nosso início, a média de idade de empreendedores ou pessoas que participavam dos nossos programas era de 20 anos. Hoje a gente está perto de 40. Então, são empreendedores com 37 anos mais ou menos, que já empreenderam uma vez, super educados, qualificados. Então, tem uma geração de empreendedores à frente de negócios de impacto, muito preparadas e qualificadas. A gente tem visto também, recentemente, acho que a partir de 2016, startups que não nasceram com a intenção de criar um produto ou serviço de impacto, mas querendo trabalhar produtos, se questionando no propósito das suas iniciativas e querendo trabalhar esse componente. Acho que foram essas mudanças assim que a gente tem percebido. Bacana, dá para perceber um amadurecimento muito grande do campo nesses últimos anos, né? Especialmente a partir de 2014, e acho que esse tema está na agenda de todo mundo, né? Não dá mais para fugir, né, dessa temática de negócio de impacto social em todos os campos, né? Então, na academia, no meio empresarial, com os intermediários. Então, acho que é um tema quente aí que está na agenda de todo mundo. Acho que eu, do meu lado aqui, também percebo cada vez mais institutos e fundações se aproximando do campo de negócio de impacto social. Acho que uma iniciativa relevante que merece ser citada é a do FIMP, que é um grupo com 22 institutos e fundações que se uniram para aprender sobre esse tema, aprender sobre mecanismos financeiros para apoiar negócios de impacto social. O Instituto Votorantim faz parte desse grupo. E, por outro lado, a gente vê também cada vez mais grandes empresas se aproximando de negócios de impacto social, né? Aí, Diogo, nesse caso, eu queria perguntar para você que oportunidades que você enxerga para que grandes empresas ou empresas que trabalhem com um modelo de negócio tido como tradicional, né, que oportunidades que essas empresas se encontram ao se aproximarem de negócios de impacto social? Bom, a gente sempre tem que olhar dos dois lados, né? Por que é importante para a grande empresa se aproximar dos empreendedores, das startups, dos negócios de impacto, e por que é importante para esses empreendedores que as grandes empresas façam esse movimento. Uhum. Para o lado das grandes empresas, o que a gente tem observado é o seguinte: na sua operação, a grande empresa tem diversos desafios, né, que geram risco de reputação, que geram custos, que geram dificuldades de atração de talento. Então, quando a gente olha para um processo de operação da grande empresa, você tem desafios externos e desafios internos de operação. E é nítido o quanto o ecossistema de impacto pode oferecer soluções para esses desafios. Então, é de fato um processo ganha-ganha. Então, quando a gente olha um desafio interno de RH, por exemplo, diariamente as áreas de RH se deparam com questões como qualificação, bonificação, diversidade, gestão da saúde do funcionário, do seu familiar. E a proposta que a gente traz, ou a proposta que o ecossistema traz, é por que não enfrentar esses problemas já com um DNA de impacto, né? Para que a empresa use os seus recursos, a sua operação, para de fato melhorar e gerar impacto na sociedade. Então, você tem diversas soluções que hoje estão olhando para contratação de negros, para trabalhar a diversidade dentro da empresa, para a contratação de transexuais. Você tem ferramentas que fazem a gestão dentro da família do funcionário ou da funcionária grávida. Então, tem um exemplo que eu acho super impactante, que é um negócio de impacto chamado TAC, que ele é um jogo virtual
que ele adiciona duas variáveis dentro do processo de seleção e indicação de funcionários na empresa. A primeira é que ele é um processo contínuo de qualificação profissional e pessoal para esse jovem que está buscando uma oportunidade. E aí, na medida que o jovem vai fazendo os cursos e vai fazendo as provas dentro desses cursos, ele vai ganhando uma nota e... quanto maior for essa nota, mais ele vai destravando oportunidades de se candidatar para vagas mais qualificadas. E a segunda variável que esse negócio traz é um sistema de georreferenciamento, que consegue abrir vagas para funcionários que estejam mais em periferias, localizados mais próximos daquela oportunidade. Porque eles identificaram que uma das grandes razões de turnover dentro das empresas é o grande deslocamento que esse funcionário tem que fazer para chegar até o seu trabalho. Então, a Natura, o Santander, o Burger King já estão usando essa ferramenta para atrair jovens que passaram por um processo de qualificação e que estão em periferias mais próximas da sua operação. Então, essa é uma questão de desafio de RH. Mas outras áreas da empresa, quando você olha suprimentos, né, da onde a empresa está comprando, será que a gente não consegue identificar melhores fornecedores para essa empresa? Em desafios de processo, né? Como é que a empresa está fazendo a sua gestão de água, a sua gestão de energia, a gestão de resíduos sólidos, né? Existem diversas soluções que estão olhando para impacto, que podem beneficiar a empresa, diminuindo o seu risco de operação, gerando um saving dentro do seu processo produtivo. Então, acho que um outro exemplo que eu acho super interessante é dentro da dimensão de água, né? Diversas empresas, um exemplo bacana é a AgroSmart, que é um aplicativo que usa Big Data para fazer a gestão de lavouras e conseguir, dessa forma, gerar uma economia de 30% a 50% na utilização de águas de grandes espaços agroecológicos. E a Coca-Cola tem comprado essa solução para oferecer para os pequenos produtores da sua cadeia de insumo. Então, é a grande empresa se apropriando de uma tecnologia e oferecendo essa tecnologia para a sua rede de parceiros. Da mesma forma, quando a gente olha para desafios externos, é como é que a empresa está interagindo com a sua comunidade, como é que ela está apoiando a agenda de educação, a agenda de geração de trabalho e renda das comunidades onde ela opera, e como a empresa está olhando para o futuro também, né? Tem sempre dentro das grandes empresas uma área de inovação, uma área que está tentando entender como vai ser o setor de cimento daqui a 10 anos, como vai ser o setor financeiro daqui a 10 anos. E o ecossistema de negócios de impacto consegue oferecer, ou pelo menos prototipar, essa visão de futuro mais rápido do que uma grande empresa. Então, é altamente atrativo para a grande empresa, para essas áreas de inovação, se conectarem com as aceleradoras, com as incubadoras, com ambientes inovadores que estão olhando, somando essa variável de impacto, para que, quando você vai olhar para o futuro da empresa daqui a 20, 50, 60 anos, você consiga já pensar na atuação da Votorantim, de qualquer outra grande empresa, que ela já nasça, que ela já dê o próximo passo, tendo uma tese de mudança de que ela vai existir para, de fato, incidir e ajudar, a partir do seu core, a resolver uma questão social e ambiental. Bacana. Pri, ao longo desses quase 15 anos de Artemisia, acho que muitos empreendedores também passaram pelo processo de aceleração com vocês, e acho que vocês já vivenciaram na prática com esses empreendedores alguns desses desafios para lidar também com grandes empresas. Hoje, como que vocês enxergam essa questão? Como que vocês enxergam essa aproximação dos modelos de negócios tradicionais dos negócios de impacto social? E o que vocês estão fazendo como Artemisia para fomentar essa aproximação dentro do ecossistema? Bom, a gente tinha, enfim, né, como acho que está dado aqui, assim, são desafios complexos, e a gente tinha a visão no nosso início de que as grandes empresas, elas eram um ator fundamental para fortalecimento de negócio de impacto. Porque as grandes empresas, na nossa visão, elas têm um poder de transformação gigantesco em todos os elos da cadeia. Então, na perspectiva da Artemisia, a gente identificava que as grandes empresas, elas eram chave para ajudar o impulsionamento de um negócio e para ajudar o potencial de escala também em função do tamanho das grandes empresas. Então, quando a gente começou a entender que a gente já tinha uma massa crítica de negócios qualificados, preparados para que essa interação de startup com grande empresa pudesse acontecer, a gente começou a construir internamente modelos de interação
se hoje a gente for usar o nome, né, atual, né, de inovação aberta, a gente até fala que é inovação aberta de impacto lá dentro, que é como é que a gente leva valor para uma grande empresa dentro de algum desafio que ela tem, por meio de uma startup de impacto, e a gente tem vários casos para contar. O nosso primeiro programa de inovação foi com a Coca-Cola, com a área de valor compartilhado, exatamente esse exemplo que o Diogo trouxe da AgroSmart. E a gente sempre viu a questão, né, a grande empresa, ela tem capilaridade, ela tem conhecimento setorial, ela tem estrutura, ela tem gente muito especializada. Então, como é que a gente poderia estabelecer relação ganha-ganha, né? A grande empresa tendo acesso a essas inovações e o empreendedor tendo acesso a esses ativos que fariam com que ele avançasse mais rápido. Então, a gente foi identificando... O olhar da Artemisia é sempre um olhar de causa, né, de tipo, qual é uma grande questão que o nosso país tem, para a gente encontrar parceiros que tenham esse alinhamento de valores e de visão para construir, co-realizar alguma iniciativa de inovação. Então, a gente já fez algumas coisas. A gente fez com a Caixa Econômica Federal uma iniciativa focada em fintechs. Então, o sistema financeiro, de modo geral, né, os produtos e serviços que são oferecidos não levam em consideração as características e as necessidades da baixa renda. A gente tem 40% da população desbancarizada, uma população que não tem a escolaridade suficiente para entender como os produtos são oferecidos. E com a Caixa a gente se prontificou a encontrar quem eram os empreendedores mais preparados para co-realizar produtos e serviços que atendessem essas necessidades. Então, a gente identificou, mapeou o Brasil inteiro, então a gente sempre parte de mapear, entender muito bem qual é o desafio que a grande empresa tem. Um próximo passo é fazer um mapeamento assim, ativo no Brasil para entender onde essas inovações estão, onde esses empreendedores estão. No caso de Caixa, a gente mapeou 460 fintechs do Brasil inteiro. A gente selecionou 5 empreendedores que queriam co-construir uma solução com a Caixa. Então, a Caixa colocou todo o seu conhecimento, todo o seu desafio, o empreendedor, a solução que ele tinha. A gente tinha como objetivo refinar essas soluções para colocar em prática e validar. Então, às vezes, o empreendedor tem uma solução disruptiva, mas ele ainda não teve a oportunidade de validar essa solução em escala ou ter um conhecimento setorial mais específico que faça com que ele tenha um produto mais pronto para entregar e para escalar. Então, enfim, a gente fez esse trabalho em vários setores. A gente criou uma aceleradora de negócios focada em dados para geração de impacto social com o Facebook. E é sempre com essa visão, né? O Facebook é um parceiro muito estratégico para uma startup que trabalha tecnologia. A questão de privacidade de dados e de uso de dados, né? Uma série de inovações tecnológicas que precisam olhar para esse tema. Então, como é que a gente traz o melhor especialista desse tema para ajudar esse empreendedor? A gente trabalhou já questões mais ambientais, como a Amazônia, com a Coca-Cola e com Natura. Enfim, a Ford, a gente acabou de construir uma iniciativa de mobilidade e chamando a atenção da mobilidade, olhando para a baixa renda. Então, mobilidade não é só carro, mobilidade é qualidade de vida, tem a ver com educação, tem crianças que não conseguem chegar à escola, isso tem a ver com a mobilidade. Então, como é que a gente fomenta inovações dentro desses temas e traz as grandes empresas para olhar para esse tema, para os grandes desafios da sociedade, para a gente entender quais são as soluções com capacidade de endereçar esses desafios, achar quem são os empreendedores com potencial que estão fazendo isso e colocar ativos e construir junto, sempre no modelo de articulação. Não sei se vale dizer, mas assim, a gente tem esse trabalho com grandes empresas, mas muitas vezes a porta de entrada na experiência da Artemisia são as áreas ou de sustentabilidade, ou área de responsabilidade social corporativa, ou institutos e fundações, que eu acho que tem esse apelo do impacto mais forte. E o que a gente, na nossa prática, sempre acontece são as áreas de negócio se aproximando e vendo que a gente não estava falando de filantropia, a gente estava falando, né, de inovação, de oportunidades para o core business da empresa. Enfim, a gente já fez vários setores. Depois, se as pessoas quiserem entrar no nosso site para dar uma olhada, só para não me prolongar aqui. Legal, eu acho que você traz pontos muito importantes aqui para a conversa, né? Especialmente essa necessidade de disseminar essa agenda em todas as áreas de uma empresa, né? Não vai ser só a área de sustentabilidade ou de responsabilidade social corporativa que vai ser responsável por endereçar essa questão de negócio de impacto social dentro da organização. Mas se a gente está falando dos desafios internos e desafios externos que essas empresas enfrentam e que podem ser direcionados por uma solução proposta por um negócio de impacto social, todas essas áreas têm que estar envolvidas, né? A gente está falando de abertura de mercado, de você acessar um novo mercado consumidor, como vocês estão no caso da Ford, no caso da Caixa, né? Área de marketing, área comercial, área de vendas, área de inovação tem que estar envolvida nessa agenda também, né? Então, acho que um ponto importante é também como disseminar
essa temática dentro da grande organização, pelas diversas áreas, né? Fazer com que todas essas áreas se conversem e enderecem essas questões internamente. Acho que a gente está falando aqui de casos de sucesso que ambos já vivenciaram aqui no campo. Indo para o outro lado, vocês enxergam alguma ameaça para aquela empresa que hoje feche os olhos para essa temática de negócio de impacto social? Fiquem à vontade agora. Bom, a gente costuma dizer que a grande empresa pode receber o convite para se conectar com o campo de negócios de impacto de três formas. Ela pode receber com um olhar de amor, de dor ou de pudor, né? O amor é quando ele de fato entendeu que o futuro, a gente está falando de propósito, que propósito não é uma palavra vazia, que o futuro das grandes organizações vai passar por alinhar a sua missão com uma missão social e ambiental de fato consistente. Então, essas pessoas que já entendem que o novo investidor, o novo empreendedor, né, já soma na sua tomada de decisão uma terceira variável, além de risco e retorno, que é impacto, esse funcionário vai olhar para a sua operação e vai falar, bom, eu estou aqui em marketing, eu estou aqui em inovação, eu estou aqui em processo de produção, eu estou aqui no chão de fábrica. Como é que será que eu consigo repensar ou aprimorar a minha operação para, de fato, alavancar resultados positivos para a sociedade, né? Eu concordo 100% com a Pri. De fato, as portas de entrada são pelas áreas de sustentabilidade, áreas de relacionamento com comunidade. E tudo bem que seja assim atualmente, mas no curto prazo a gente tem que romper essa agenda e, de fato, tem que aproximar outras áreas dessa nossa discussão de impacto. O segundo processo é quando você ouve pela dor, é quando de fato você percebe um setor inteiro, um setor amadurecendo, né? As legislações ambientais sendo cada vez mais fortes, incidindo sobre a operação da empresa, e ela tem que mudar. Existe a legislação que obriga as grandes empresas a contratar PCDs, que não é cumprida por pouquíssimas ou nenhuma grande empresa. Como é que, de fato, a gente consegue atrair esse universo, essas startups de impacto, que estão, de fato, ajudando a trazer profissionais, qualificando esses profissionais, qualificando as empresas para receber esses profissionais? Então, é importante que a empresa entenda o quanto que as legislações ou as perdas financeiras que ela tem na gestão de diversas áreas internas, água, resíduo, energia solar, vai ser um motor para que, de fato, ela busque soluções mais inovadoras, né? E aí, de fato, a gente tenta espelhar uma competição saudável entre as organizações, né? Dentro do setor da construção civil, você tem soluções de impacto como o programa Vivenda, o Amora Digna, que tem trabalhado a construção e reformas de casas na periferia como uma oportunidade grande de empresas de cimento, de argamassa, se conectarem com esses negócios para aprender em conjunto a se relacionar com esse novo consumidor. Então, o que significaria a Votorantim não estar conectado a esses negócios enquanto as suas concorrentes estão? Eu acho que é uma resposta que o mercado vai dar nos próximos 5, 10 anos. Como a Votorantim está, eu acho que ela está aprendendo a se relacionar com essa cadeia de venda, a entender as demandas desse cliente, a refinar o seu produto para atender, de fato, esses clientes. E o terceiro é por pudor, né? Que é a questão de não ficar para trás no futuro. Que vai daquele ponto que eu trouxe anteriormente, de que as grandes empresas precisam se preparar para os próximos 50 e 100 anos, e ela não tem a velocidade, a gente precisa ser honesto, de a velocidade de olhar e experimentar campos inovadores, tanto quanto os universos das startups teriam. Então, existe uma oportunidade pulsante, de fato, de entender como essas novas startups estão olhando para questões de finanças, de acesso a finanças, de questões de acesso de moradia, de questões de saúde, porque essas organizações estão, de fato, tateando como vai ser fazer negócios no futuro, e essas organizações estão usando os negócios já para resolver problemas sociais e ambientais. E aí tem um exemplo que eu acho super interessante, que é um exemplo de um negócio de impacto chamado Sanil, que desenvolveu uma
tinta que ajuda a captar energia solar para transformar em energia. E a Fiat, logo assim que ela ficou sabendo dessa solução, se associou à Sanil para testar, pintar o teto dos seus carros com essa tinta, já prevendo que no futuro ela pode usar essa solução, do qual ela vai aprender, aprimorada ou não, para carros elétricos ou para carros que não sejam elétricos, mas que vão usar essa energia de alguma forma. Então, a gente estimula que grandes empresas vá a campo, né, ou coloque os seus desafios para que o ecossistema empreendedor ajude a resolver. O Hospital Albert Einstein acabou de inaugurar uma incubadora, um espaço de 800 metros quadrados, onde ela traz startups que estão olhando para soluções de saúde para muito próximo dela. Né? Então as startups pagam para estar nesse espaço, mas têm acesso ao conhecimento, ao repertório, às redes do hospital, para poder testar suas soluções. E de uma certa forma, o Einstein vai ser o primeiro a conhecer, né, o que ele pode de fato fomentar, investir, internalizar dessas soluções para poder oferecer um melhor serviço para os seus clientes e poder seguir evoluindo junto com esse universo empreendedor de impacto. Legal. Quer complementar? Eu gostaria. Não, porque olhando até para trás, assim, quando a Artemisia começou, pensando em ameaça para a grande empresa, né? A gente estudou muitas correntes e os conceitos que existiam fora do Brasil. E não é de agora, assim, tem vários gurus de economia e de administração que há muito tempo falam. É a pressão do consumidor, é a escassez do planeta. Enfim, os modelos de negócio, eles precisam mudar. Isso já era emergencial há muitos anos atrás. Além dessa questão, acho que tem uma coisa, né, de novas indústrias. A gente vê indústrias que morreram e não conseguiram acompanhar essa inovação. A gente vê muito, inclusive na Artemisia, acho que acredito nisso, e também em outras, muita gente está tendo crise de propósito. Então, acho que tem uma coisa das grandes empresas também pensarem em reter talentos. Assim. Então, essas iniciativas que a gente vem criando com grandes empresas, o movimento que acontece depois que o programa acontece é incrível, assim, de orgulho pela empresa, de se sentir um intraempreendedor, de se sentir dentro, mesmo numa grande empresa, sendo ter um potencial de gerar uma transformação para a sociedade. Enfim, eu acho que a situação já tá dada, assim. Com a Caixa Econômica, a gente viu, né, dessas startups, a Caixa acabou criando um modelo fast track de contratação de inovação. Ela conseguiu mapear o Brasil inteiro o que estava acontecendo, né, quais eram as principais inovações. Tinha um agente neutro ajudando ela a entender quem eram, né, fazer essa avaliação da melhor maneira. Eles acabaram criando um modelo super inovador de como é que você traz essa inovação para dentro da empresa. O Diogo trouxe no início, né, é uma estratégia para você testar mais rápido, mais eficiente, sem risco para o negócio, ajudando o empreendedor a crescer e gerando transformação para a sociedade, né? Não só para o próprio negócio. Legal. Eu acho que um pouco da fala do Diogo e também da sua me trazem aqui uma reflexão, né, que essa aproximação das grandes empresas, dos empreendedores e do ecossistema não é algo tão rápido assim, tão simples e tão natural, né? Então, acho que é um processo de aprendizagem, como o próprio Diogo trouxe na fala dele, e como você trouxe um pouco na sua também, Pri. Então, se vocês tivessem uma dica aí para uma grande empresa que quer se aproximar da temática, que dica seria essa? Da mesma forma, para um empreendedor, para um empreendedor que quer se aproximar de uma grande empresa, que dica que vocês dariam para esse empreendedor? Bom, do lado da empresa, eu pessoalmente gosto muito do formato dos casos que a Priscila contou, né? Eu sou super a favor desse processo de lançar desafios, né? Convocar o ecossistema de impacto a responder a um desafio recorrente de operação da empresa. Então, a Coca-Cola quer repensar a forma com que ela está fazendo a sua gestão de resíduos, como que ela está cuidando das cisternas, do seu entorno de operação. Solta esse desafio, dê dados, dê contextos para que os empreendedores possam, de fato, se inspirar e criar soluções ou adaptar as suas soluções para uma grande empresa, porque, como a Priscila trouxe o papel indutor da grande empresa, né, ela gera essa demanda. À medida que ela fala, olha, eu estou comprando, eu estou me associando a soluções como essa, o ecossistema se mobiliza. Surgem 100, 200, 500 soluções que começam a organizar os esforços e trazem tecnologias, trazem o repensar desse problema, e é super interessante para oxigenar o repertório, né, dentro dos líderes dessas grandes empresas.
Do outro lado, eu acho que é papel da grande empresa também ajudar a fomentar essas soluções que ela vai descobrindo, né? É um ecossistema que ainda está em construção. Se tivesse um ótimo modelo de negócio, aqueles que de fato têm 100% da solução da educação ou 100% da solução da purificação da água, seria, a gente adoraria fazer esse anúncio aqui em primeira mão, mas de fato a gente está testando e trazendo para o mainstream essas soluções. Então é papel da empresa oferecer recurso para essas startups. E os recursos de diversas formas. A gente está falando que parte desse recurso ainda pode ser de filantropia, né? Muitos empreendedores precisam errar. Eles precisam testar, prototipar, errar. E esse capital talvez tenha que ser de doação, a depender do estágio de maturidade desse empreendedor. Mas, ao mesmo tempo, já tem empreendedores sociais que têm maturidade para receber empréstimos, para receber... para se associar e abrir um equity para receber recursos de grandes empresas. Então, acho que tem um amadurecimento, quando a gente dialoga principalmente com os setores sociais da empresa, sustentabilidade, para falar, olha, a gente está falando sim de um investimento social privado que pode pegar parte do seu recurso da filantropia e direcionar para o setor de impacto, mas a gente está falando sim de um outro bolso, sabe? O bolso do investidor, né? Então a gente quer falar com os family office, a gente quer falar com os conselhos das grandes empresas para que eles peguem parte do recurso que eles estão guardando ou investindo no futuro e joguem, né, direcionem para esse ecossistema de impacto. Eu acho que é papel da grande empresa também usar os seus ativos de conhecimento, de acesso a mercado para apoiar os empreendedores. Então, oferecer mentoria para esse empreendedor, ajudar esse empreendedor a testar o seu modelo, abrindo o mercado, né, ajudando ele a se conectar com os clientes. Então, tem, além de recursos, a empresa tem capital técnico e redes que também são super úteis para os empreendedores. Para o lado dos empreendedores, eu acho que é entender... o setor, né, entender os contextos, entender o tempo da grande empresa, entender que existe um desafio de... Ele tem que falar a linguagem do mercado, né? Muitas vezes a gente está falando de um empreendedor social que tem o propósito na veia, né? Então ele entende que aquela solução é importante porque muda o mundo, mas quando senta para falar com o líder de uma grande empresa, o cara vai fazer uma pergunta sobre EBITDA, sobre retorno financeiro, sobre indicadores, e esse empreendedor às vezes dá uma assustada, parece que a grande empresa está tentando minar o seu sonho, ou está tentando chamá-lo de negócio, quando às vezes ele chama de causa. Então, acho que tem um amadurecimento do setor do ecossistema de empreendedorismo social no Brasil, para também se apropriar de uma linguagem de business, uma linguagem de mercado, de entender o que significa vender, né? Se associar a uma grande empresa, ele vai ter que produzir em escala. Então, acho que o grande desafio, e o ICE está super direcionado para esse desafio, é gerar uma empatia entre esses dois lados, tanto a grande empresa quanto o empreendedor, para que eles consigam sentar na mesa e criar um contexto ganha-ganha, onde a grande empresa ajuda esse empreendedor, gera demanda, gera dados para que esse empreendedor possa atuar, e esse empreendedor, de fato, traga uma linguagem, traga uma agenda de performance financeira e eficiência social e ambiental para o diálogo com essa grande empresa. Quer complementar? Não, eu até sabendo que era o tema, eu refleti um pouco sobre o que na prática da Artemisia valeria destacar. Eu fico pensando muito que tem uma questão que é valor compartilhado, assim. Então, a gente está falando de uma relação com um grande e com um pequeno, assim. Então, e nós, né, somos uma organização que fomenta o empreendedorismo. A gente sempre tenta estabelecer que seja uma relação win-win. Então, todo mundo tem que ganhar. Acho que não pode ser uma relação... Né, a gente está vivendo um momento que tem uma febre aí de inovação aberta. Os bons empreendedores, eles só se engajam se a proposta de valor da iniciativa ou da grande empresa for muito clara. Então, empreendedor bom, empreendedor focado, empreendedor que sabe o que ele está fazendo, ele só se engaja numa iniciativa de uma grande empresa se tiver muito claro que benefício ele vai ter para si, que benefício ele pode gerar, que não tem agenda oculta. Então, acho que da nossa perspectiva é algo que chama muita atenção. Eu acho que partir tendo muita clareza do que se espera, acho que não tem uma receita de bolo, uma bala de prata nesse sentido. É muito de experimentação. A gente está vendo uma série de iniciativas, cada uma com um foco, com um tipo de resultado. Então, pode ser um fast track, pode ser uma maneira de você saber se você gostaria de lidar com aquele empreendedor, inclusive para investir nele depois. Enfim, cada um está criando o seu modelo.
Acho que vale também dizer, na nossa prática, ter envolvimento do C-Level é muito importante, porque é algo novo, disruptivo, que não está na meta de todo mundo, então pode se perder no meio do caminho, né? Porque se não é a pessoa ali engajada e tentando, e muitas vezes a gente vê que é um intraempreendedor, é ele que acredita naquela causa e ele vai internamente dentro da grande empresa tentando costurar e fazer aquilo acontecer, ele vai se sentir muito solitário e as chances de não ter um sucesso no final é muito grande se a liderança não tiver, se for uma visão de liderança, sabe? De gerar esse valor. Acho que eu também, se associar a parceiros que possam avaliar as oportunidades também para que seja o resultado seja positivo e entender quem são os champions dentro das grandes empresas. Assim, quem são as pessoas com mindset de inovação, de resiliência, de rapidez, porque a gente tem visto muito, tem muito intraempreendedor nas grandes empresas. Uhum. Legal, obrigado. Vou fazer agora uma última pergunta minha para vocês, mas eu já queria também estimular o pessoal que está aqui presencialmente, quem está acompanhando online, que possa também já preparar as perguntas para daqui a pouquinho, né? Vocês enxergam alguma nova forma de interação entre grandes empresas e negócios de impacto social? Alguma coisa que ainda não é feita no Brasil, que seja feita eventualmente internacionalmente, mas que ainda não foi trazido para cá? Ou vocês mesmos, dentro do ICE, dentro da Artemisia, já pensam num próximo passo de como fazer essa ligação entre o mundo empresarial tradicional do mundo dos negócios de impacto social? Bom, a gente tem acompanhado um movimento das grandes empresas de se aproximar de atores intermediários do ecossistema, né? A gente constrói o ecossistema de impacto social com três atores. Você tem os atores da oferta de capital, que é quem financia, empresta, doa recursos para os negócios. Você tem os empreendedores, que são centrais nesse ecossistema, que trazem as soluções. E você tem os intermediários, que são quem qualifica, avalia, ajuda esse capital intelectual e financeiro a circular. Então, entre os intermediários, você tem incubadoras aceleradoras, você tem a academia, você tem os fundos de investimento, né? Então, acho que o que a gente tem observado mais fortemente é, como a Priscila trouxe, um aprendizado e uma provocação para que as grandes empresas se conectem aos intermediários especializados, eu acho que esse movimento que a gente tem acompanhado. Em relação à incubação e aceleração, você tem algumas empresas que estão criando a sua própria incubadora aceleradora. Eu acho que vale a pena a gente acompanhar, de impacto, né? Vale a pena a gente acompanhar quais são os ganhos, os riscos de você internalizar um processo como esse, né? Como fez o caso do Einstein que eu relatei. E você tem grandes empresas que estão se associando, né? Que estão se juntando com aceleradoras do campo. Para fazer os seus desafios ou para acelerar modelos de negócio que ela, em alguma temática que ela visualiza. Eu acho que uma outra tendência muito forte é a aproximação com a academia, né? A gente, quando a gente fala de inovação e tecnologia, existe um desafio que é, para além do universo de impacto, que é tirar essas soluções dos laboratórios e fazer com que elas sejam soluções de interesse do mercado. E dentro da academia, a gente vê nascendo já um jovem que ele nem tem esse desafio entre ganhar dinheiro e mudar o mundo, ele já entende que ele pode fazer os dois. Então você tem diversas soluções de impacto e pesquisas que estão sendo feitas dentro da academia, do qual as grandes empresas estão se associando e devem se associar, sempre com cuidado para não canibalizar, para dar o espaço para que esse empreendedor continue errando. Então, essa preocupação que a Priscila traz de que não seja uma relação da grande empresa com um pequeno empreendedor ou com um pequeno pesquisador é super relevante. E acho que a terceira tendência, então, além das incubadoras aceleradoras e além da academia, a terceira tendência é experimentar instrumentos financeiros mais inovadores, né? A gente tem acompanhado formatos onde a grande empresa doa um capital para um empreendedor com a possibilidade de converter esse capital com uma participação acionária dentro da empresa. Ou você faz uma associação com empresas do setor, como é o caso do exemplo do FIMP que você traz, para que o setor em conjunto invista em algumas startups que vão trazer soluções que beneficiam o setor todo. Então, como que a gente consegue trabalhar com instrumentos que não, para além da doação,
para estabelecer relações diferentes com esses empreendedores de impacto. Então, instrumentos de dívida, instrumentos de empréstimo, instrumentos de instrumentos coletivos, né, o crowd lending, o crowd equity, também tendem a ser uma tendência que no Brasil a gente está experimentando. Então, a gente teria um ou dois casos para contar em cada um desses novos instrumentos, mas que estão gerando conhecimento para que isso se torne uma prática recorrente nos próximos 5 anos dentro no estabelecimento da conexão da grande empresa com o ecossistema de impacto. Maravilha. Eu fiquei pensando aqui, eu acho que assim, né, a gente falou aqui a todo momento, né, a gente está falando de questões muito complexas, né, que já estão aí estabelecidas há muito tempo. Então, acho que uma oportunidade que a gente tem tentado construir é essa coisa da articulação de vários atores, né, de setores diferentes. Assim, então, se o desafio é complexo, a gente tem uma visão na Artemisia que a gente não acredita em herói solitário. Assim, então, não vai ser uma startup que vai mudar um setor, não vai ser ninguém sozinho. Então, nos nossos modelos, a gente tem tentado costurar, né, então, se a gente entende de empreendedorismo, o de baixa renda, da inovação, tem a grande empresa, o Facebook, que entende de tecnologia, a Ford, que entende de mobilidade. Então, essa costura, né, nós, né, uma organização da sociedade civil, junto com startups, junto com grandes empresas, tentando construir um modelo que gere soluções eficazes para a sociedade. Acho que essa é uma questão. Acho que você trouxe também um ponto que é não achar que a gente está falando de filantropia e ficar nessa caixinha. A gente está falando de uma mudança de visão de negócios, então, que as áreas de negócio passem a olhar isso como uma visão de futuro. A questão de poder se aprofundar um pouco mais, então, determinados setores, eles estão viciados a olhar sobre uma perspectiva. Sei lá, que a gente achou muito interessante com a Ford, por exemplo. A Ford quis mergulhar para entender a questão da mobilidade de uma maneira mais ampla, entendendo como isso tem relação com qualidade de vida, dignidade, direito de ir e vir. E é isso traduzindo para uma coisa mais prática de grande empresa, né? Onde estão os desafios reais da sociedade e onde estão oportunidades para novos negócios surgirem, para que a gente tenha uma sociedade mais digna, mais justa, mais próspera. E depois de identificar onde estão essas oportunidades para a gente ter um Brasil melhor, como é que a gente ajuda quem está fazendo, co-constrói, enfim, e segue, né, junto construindo essa mudança. Legal, obrigado. Eu estou aqui com duas perguntas que chegaram para nós. Eu vou fazer a pergunta de maneira aberta para ambos comentarem, mas acho que a primeira a gente pode começar com a Pri comentando, porque a gente tem um caso prático para já ilustrar, e a segunda depois eu também acho que a gente começa pelo Diogo, mas acho que ambos podem falar. A primeira aqui, Pri, é como que arranjos podem facilitar e impulsionar negócios de impacto nas periferias do Brasil? Uhum. E aí acho que vocês têm um caso recente, uhum, prático, para também ilustrar um pouco dessa força. Uhum. Né? Sem tentar me alongar demais, mas assim, quando a gente queria provar um modelo de negócios de impacto, a gente testou muitos modelos, assim. Então, o tema foi ganhando projeção, empreender não é fácil, empreender é muito difícil, a seleção é muito rigorosa, então a gente chega a olhar 1.300 negócios para selecionar 10, e aí quando você vai olhando os critérios, né, de perfil do empreendedor, modelo de negócio, a gente acaba caindo num modelo que se traduz o que acontece na nossa sociedade hoje, que é o branco, privilegiado, ultraqualificado, né? E a gente sempre se incomodou muito na Artemisia de não querer replicar esse padrão. Então, a gente criou, no ano passado, e a gente está operacionalizando esse ano, uma aceleradora de negócios da periferia. Então, né, que é a periferia sendo protagonista da criação de soluções, de desafios que ela convive diariamente. Então, a gente se uniu à FGV e a uma organização da periferia de São Paulo que chama Banca, para transferir o nosso know-how de busca de negócios, de aceleração, entendendo que existia uma legitimidade de fazer isso, que era a organização da ponta, que era a banca, que tinha mais do que a Artemisia, falando com o empreendedor da periferia. E a gente está agora no nosso segunda turma de aceleração. E, enfim, e aí precisamos de mais bancas, mais organizações, para que de fato isso se transforme numa nova geração de negócios de impacto vindos da periferia. E a periferia tendo esse protagonismo, né? Sim, que bom. E acho que é importante que os intermediários também passem a olhar para isso, né? Para essa realidade, e passem a ter soluções para essas questões, como vocês da Artemisia propuseram agora junto com a banca e com a FGV. Você quer complementar, Diogo? Eu acho que é importante celebrar essa lente que o ecossistema de impacto está direcionando para a periferia como também empreendedora e não só como consumidora das soluções de impacto, né? De fato,
5 anos atrás, os grandes cases de negócio de impacto que a gente traria, se a gente tivesse que contar 5 histórias, a gente contaria 5 histórias de empreendedores que estudaram em Harvard, que vieram do mercado financeiro, que entendiam do que significava empreender, e aí tiveram uma crise de 30, 35 anos e falaram, não, preciso de fato melhorar o mundo. Agora, quando a gente volta para a periferia e fala, bom, já a periferia empreende soluções o dia todo, como é que a gente consegue de fato instrumentalizar concorrendo contra uma série de questões de desafios educacionais de base, né, que eventualmente o empreendedor da periferia já chega para somar com mais um desafio, e a gente consiga trazer de fato ter organizações intermediárias especializadas para falar a linguagem adequada com o empreendedor da periferia, conectá-lo a uma grande empresa que tenha a sensibilidade de entender o que significa fazer uma parceria com esse empreendedor. E mas ao mesmo tempo rompendo uma visão de que não tem inovação, de que não tem escala, de que não tem tecnologia nesses negócios da periferia. Muitos deles trazem raízes em questões culturais, identitárias, super relevantes, mas eles estão falando de games, eles estão falando de business, eles estão falando de soluções de logística para essas grandes empresas. Então, de fato, fica um convite para que a grande empresa conheça diversos desses cases e mude um pouco do seu modelo mental de que fazer negócio com a periferia como cliente consumidor, mas você pode fazer negócio tendo a periferia como diretamente seu fornecedor, o seu ator inovador. Obrigado. Vou fazer a segunda pergunta, aí acho que a gente pode começar com o Diogo respondendo, porque você trouxe na sua fala também, Diogo, a necessidade do diálogo intersetorial, né? Não adianta a gente falar só com grandes empresas, ou só com o governo, ou só para esses desafios complexos que a gente tem, todos têm que estar envolvidos, com essa mesma agenda, né? E aqui a pergunta vai um pouco nessa linha do poder público, né? Então, como que você avalia, e depois a Pri também, né, o arcabouço institucional brasileiro que a gente tem, de marcos regulatórios, incentivos fiscais, no que diz respeito ao aumento de negócios de impacto social? Bom, em 2015, o ICE, e um dos programas que ele representa, chamava-se na época Força Tarefa de Finanças Sociais, lançou um documento com 15 recomendações para fomentar o campo de negócios de impacto no Brasil até 2020. Uma dessas recomendações chamava o governo para atuação, né? O governo tem tem três papéis dentro desse campo. O governo é comprador de soluções de impacto, né? Então imagina que você tem um empreendedor que tem uma solução de educação, o governo deveria puxar essa solução para somar suas políticas públicas de educação, levar para dentro da escola, formar professores, fazer a gestão de dados, etc. O governo tem um papel de fomentador de agendas estratégicas, né? Então o governo tem que ajudar aceleradoras a acelerarem, o governo tem que puxar uma discussão sobre mensuração de impacto, o governo tem que ajudar esses instrumentos financeiros a amadurecerem, e o governo tem um terceiro papel, que é o de regulador. De fato, o governo pode criar um macroambiente favorável para que mais recursos migrem para o campo de impacto e mais empreendedores sejam chamados para empreender com impacto, né? Dentro dessa recomendação, a gente já evoluiu bastante dentro desse contato, dentro dessa aproximação com o governo, e o Brasil é o primeiro país a ter uma estratégia nacional de investimentos e negócios de impacto. Então, o que essa estratégia traz? A estratégia traz uma série de temas estão dados, colocados na mesa, para que o governo entenda como ele vai atuar nos próximos 10 anos para que a gente traga mais capital para o campo, traga mais negócios, fortaleça os intermediários, incubadoras, aceleradoras, academias, fundos, e melhore as legislações. No que tange à legislação, eu acho que é importante compartilhar que está em curso uma discussão se os negócios de impacto deveriam se constituir como uma pessoa jurídica específica, e o ponto favorável é que você poderia ter benefícios fiscais no incentivo a essa pessoa jurídica. Mas você tem uma outra parte do ecossistema que acha que a gente não deveria segmentar os negócios de impacto. Se eles forem boas soluções que geram retorno e impacto, eles serão tão atrativos quanto qualquer outro negócio para receber recursos. Então eu não trago nenhum ultimato aqui, mas é uma discussão que está vigente. Da mesma forma, você está discutindo no âmbito legal
a possibilidade de você atrair mais investidores anjos para esse campo? Então, como você consegue flexibilizar a legislação para que venham mais investidores anjos para o campo de impacto? Como que você consegue amadurecer os instrumentos de investimento direto? Então, o crowd lending, o crowd equity, são ferramentas que são reguladas pela CVM, que estão em discussões atualmente, discussões legais, para que, de fato, a gente diminua o risco. Se a gente está falando de uma inovação, né, a gente está na fronteira do conhecimento, a gente está dando o próximo passo, existe um desconforto legal por parte do governo, por parte das grandes empresas em fazer esse primeiro movimento. Então, como é que a gente cria um arcabouço legal para que o governo se sinta mais à vontade para comprar soluções de impacto, para que grandes empresas se sintam mais à vontade para investir em negócios, para que institutos e fundações não acham que estão saindo da sua missão oficial, deixando de emprestar e passando a... deixando de doar e passando a emprestar ou a investir diretamente no negócio em negócios de impacto. Então, existe a estratégia nacional, convido todos a lerem esse documento, porque lá tem grandes luzes de para onde vai a legislação nos próximos anos e como o governo está apoiando esse amadurecimento do campo. Pri, você gostaria de complementar? É bem rápido, na verdade. Acho que a gente falou de tantas oportunidades de negócio de impacto. Acho que deu um desafio, sem dúvida, ao governo. E essa conquista da força-tarefa, liderada pelo ICE, foi muito importante. E aí, na nossa perspectiva, o empreendedor tem uma dificuldade muito grande de fornecer para o governo. E as inovações não estão chegando, porque os editais, eles não incorporaram inovações. Ainda existem editais ainda no modelo antigo. E essas inovações não estão conseguindo ultrapassar essa barreira. Então, essa é uma iniciativa muito, muito importante para o campo. Ótimo. Bom, é isso, não temos mais perguntas. Eu queria agradecer muito a participação de vocês aqui comigo, do Diogo, da Priscila. Queria agradecer muito quem acompanhou aqui presencialmente, quem está online acompanhando também. E gostaria de convidá-los a acompanharem essa palestra, as que já aconteceram e as que ainda vão acontecer agora à tarde no nosso site, que é www.vototalks.com.br. Continuem acompanhando, tem coisa muito boa ainda por vir hoje no período da tarde. Obrigado, gente.